aqui, olha, gente. Cheguei num mercado aqui na Itália. Esses são os preços. E aí, toda etiqueta que tiver um númerozinho na lateral dela, você tem que pesar e colocar o código. Tipo esse aqui, olha. Essa laranja, você tem que pesar e colocar o código 4, que já sai a etiqueta de pagamento. Tá vendo? Eu peguei essa laranja aqui, olha. E aí, tudo que já vem com código de barras, não precisa ser pesado. Já tá pronto pra ir pro caixa, tá vendo? Peguei dessa banana d'água. Aqui não tem banana prata, pelo menos nesse mercado. Só tem banana d'água. E aí, 99 centavos o quilo. E o código é 52. E aí a gente já coloca no saquinho, já leva pra balança e pesa. E já sai o código de barras pra gente pagar. O brócoli, eu peguei um maço de brócolis e ele já vem com código de barras, então não é necessário. Olha, muita coisa diferente que eu não conheço. Vou levar uma couve-flor para comer refogada. E aí eu preciso pesar, colocar o código 33. E agora eu vou mostrar para vocês como se faz isso. Esse repolho, que diferente, gente. Ele é arregato. Olha. Caramba, muito diferente. Muita coisa. É novidade. Olha esse tomate. Nossa, tem cada pera esquisita, viu? Maçã.
manteiga é super caro aqui. É mais caro que no Brasil. Eu não sei se dá pra ver os preços nos painéis, mas é bem carinho. Aqui chegamos na seção de iogurtes. Olha, gente, Malu, 1,45. Ai, gente, fui no mercado fazer compra. Hoje já tá de noite, tá mais ou menos 11 graus. Olha o sino da igreja. Toca de hora em hora, mas tem vezes que ele toca assim, olha. Eu não sei se é pra chamar pra missa. E aí eu tô na calçadinha e tá vindo um carro. E é bem próximo, sabe? A ruazinha, agora a gente tá subindo uma ladeirinha. Eu tô com compra. E quando eu chegar em casa, ó, 11 graus e eu tô suando muito. Quando chegar em casa eu mostro pra vocês tudo que a gente comprou por 49 euros, gente. É muita coisa. Deixa eu me adiantar. Tô rouca que acabei ficando resfriada. Mas a casa é aquela ali, olha. Já na reta ali no meio, tá vendo? A gente mora no segundo andar. Aquele ali na frente é o Simon, que tá dividindo o apartamento comigo. Ele é de Cuiabá, Mato Grosso.
E deixa eu chegar. Que tá pesado, por isso que eu tô bufando tanto, porque eu tô resfriada e carregando peso e subindo uma ladeirinha. Aqui, gente, acabei de chegar do mercado e nós compramos todas essas coisas aqui por 49 euros e um quebradinho. Eu já vou mostrar pra vocês o valor total depois que eu mostrar todas as mercadorias. Olha, aqui é suco. E aí eu vou colocando os valores pra vocês individualmente, tá? Esse pacote, ele vem com 2 litros de suco cada um. Aqui, 680 gramas de azeitona sem caroço. Um achocolatado. Esse daqui era o maior que tinha lá. Nesquik que a gente tem no Brasil, né? 1 quilo de queijo em fatias. São 50 fatias de queijo, e esse foi o que a gente encontrou com menos corante. Aqui, leite integral, nós trouxemos 3. Aqui é amaciante, mel, um iogurtezinho super gostoso de cacau, que custa 39 centavos cada potinho de 200 gramas. Gente, é uma delícia. Batata, nós trouxemos hoje. Alho só vende assim, não vende a granel. Só nesses packzinhos, e o alho aqui é bem caro. Aqui nós trouxemos 2 pacotes de torrada, saiu 1 euro cada torradinha. Esse pacote aqui de iogurte integral vem com 8 copinhos de iogurte de 125 gramas. Foi super barato também. Um cereal pra gente comer com iogurte, o mel também é pra acompanhar o iogurte. Aqui a maçã, acabei machucando ela no caminho, olha. Foi 99 centavos esse pacotinho de 600 e poucas gramas. Cenoura, 47 centavos, aí eu vou colocar o peso do quilo pra vocês. Pimentão vermelho, 1,29, nós trouxemos 2 bem grandes. Aqui a gente não encontra banana prata, então essa daqui é a banana d'água, né? Que as pessoas chamam de nanica também no Brasil. 1,59, esse amarradinho. Tomate, foi bem baratinho também. Laranja, maçã verde, um pé de alface. E aqui o papel higiênico, que veio com 4 rolos de 500 metros. Esse papel higiênico saiu a R$3,75, essa embalagem com 4 rolos, tá? É sempre folha dupla. O papel higiênico compensa muito aqui, porque aí no Brasil tá pela hora da morte, diminuindo cada vez mais a metragem e a qualidade também. Agora eu vou limpar isso tudo, lavar o que for de geladeira para higienizar e guardar, porque a gente depois vai fazer a janta. Eu já tô com fome já.